Recentemente a internet foi dominada por uma revolta online pedindo justiça, pedindo para salvarem a hashtag Bell para meninas. Para quem não tá manjando disso, para quem não acompanha o Twitter, para quem não tava muito ligado nas últimas notícias, você pode não entender nada. Mas esse movimento tomou um tamanho que não tem mais como não ficar ciente. Afinal, agora as próprias redes de televisão estão cobrindo o caso e agora o Brasil inteiro já está procurando por informações e já está começando a opinar sobre esse caso de youtubers brasileiros que com certeza está dividindo diversas opiniões e que com certeza também está revoltando a galera. Pessoal, quem fala com vocês é o Lion da Central. E agora eu acho que nós vamos passar para vocês todas as informações que nós conseguimos sobre o caso Bell para Meninas. Vocês vão entender essa história por completo, nós vamos dar a nossa opinião. Eu tenho certeza que vocês também vão ficar pelo menos tristes, né, com as coisas que nós vamos mostrar. Porque apoie ou não apoie, pode ter certeza que muitas das coisas que a gente viu aqui são bad vibes pra caralho. Uhum. A gente tem vários clipes, né, a gente tem uma thread inteira assim com relatos. Claro que a gente vai passar tudo pra vocês e é totalmente interpretativo, porque a gente não sabe o sentimento real da criança e de ninguém dos envolvidos, então a gente vai passar pra vocês, debater e dar nossa opinião em geral, né, sobre casos desse tipo, que são muitos no YouTube, né? Exato. O que tá mais acontecendo hoje em dia, infelizmente, é essa questão de crianças aparecendo no YouTube. Uhum. E o problema é isso, a gente não sabe se a criança tá ali porque ela quer ou porque os pais estão obrigando, né? Inclusive tem todo um debate de exploração infantil, né? Trabalho no YouTube e tal, com menores de idade. Mas não tem como afirmar nada, né? O foda é que o YouTube não é que nem televisão, né? Que não é que nem outros trabalhos que a gente já tem um padrão. O YouTube é uma coisa nova. Então, assim, a gente não manja, a gente não vai querer entrar nesse assunto legal. Inclusive, se eu não me engano, o Pablo Castro, quase advogado do YouTube, vai fazer um vídeo falando desse caso da Bell. Se bobear com esse vídeo pro ar, ele já postou. Então, se vocês quiserem saber mais informações legais, procurem o vídeo do Pablo, tá? Aqui a gente vai dar a nossa opinião sobre o que é certo e errado na nossa perspectiva. A questão mais moral, né? A questão jurídica. Exato. Fica pros caras que entendem. Exato. Olha, galera, de qualquer maneira, não se esqueçam também de se inscrever e clicar no sininho de notificações aqui da Central. Assim você não perde nenhuma novidade, beleza? A gente posta 2 vídeos por dia, um ao meio-dia, outro às 7 da noite. Então clica no sininho pra não perder nada. E galera, o que tá acontecendo é que recentemente estão sendo levantadas diversas hashtags do estilo hashtag salvem a Bell para meninas, hashtag Bell para meninas, hashtag Fran, te amamos. Tipo, tem galera atacando e tem galera defendendo essas que são youtubers. Youtubers aqui no Brasil com diversos canais, diga-se de passagem. Os envolvidos são, em tese, a Fran e a Bell, do canal Bell, só isso, o nome do canal dela é Bell, tem 7,58 milhões de inscritos, é um canal infantil em que a Isabela, né, Bell, que seria diminutivo de Isabela, é a apresentadora desse canal, em que eles fazem teatrinhos, novelinhas, brincadeiras, piadas, desafios, vlogs. É um canal infantil de criança, tá ligado? É canal de criança, eu não manjo dessas coisas, eu não acompanho, então não posso dizer muito. Mas é um canal muito popular, tem 7 milhões e meio, né? Fora isso, também tem o Fran para meninas, essa que seria a mãe da Bell, né? Fran para meninas, que tem basicamente 7 milhões de inscritos também, outro canal. Também focando na vida da família, focando nessas brincadeiras e tudo mais. Tem também o canal Fran, Nina e Bell Kids, que é um canal com 4 milhões de inscritos, focado também mais na irmã mais nova, né? Que é a Nina. Essa que é a criança mais jovem do grupo. Conteúdo ainda mais infantil. E por último também tem o canal Fran e Mau Mau, que seriam os dois pais dessa família, que tem um total de 120 mil inscritos. E cara, já é bizarro, uma coisa que a galera tá debatendo antes da gente entrar mais assunto nessa, mais adentro desse assunto, né, é a questão do conteúdo, né? Porque, por exemplo, a Bell, quando ela começou a ficar popular no YouTube, ela tava mais ou menos com 9 anos de idade. Hoje em dia ela já tá com 14. E você vê o conteúdo dela ainda tá totalmente infantil. Então é meio bizarro, porque quando você espera que uma criança de 14 anos esteja no YouTube, essa criança já vai estar com um conteúdo um pouco mais adolescente. Uhum. Né? Ela já estaria com um conteúdo mais focado em coisas de adolescentes. Mas ela ainda faz o conteúdo 100% infantil. Então a gente não sabe se é porque ela quer ou se é porque os pais obrigam. Então aqui já gera a primeira discussão. Exato. Sem falar que no canal da Fran, né, no canal da mãe, cara, eu não entendo, você entra no canal da Fran,
O que tá tendo aqui mais recentemente é coisa, tipo, apareceu uma menina misteriosa. E aí, tipo, uma Samara, tipo, um fantasma, é o, tá ligado? É o rescindível das meninas, né? É isso. É. Aqui, ó, a menina misteriosa sumiu. A menina misteriosa invadiu o nosso quarto no meio da noite. É o Resident Evil, mano. É o invasor, ela apareceu na câmera, lembra do invasor? Sim, o invasor entrou no meu quarto e roubou meu PlayStation. Tipo, você tem que entender, cara, que a gente, na nossa idade, a gente não consome mais esse tipo de conteúdo. Na verdade, quando eu era pequeno, eu não assistia YouTube, porque não tinha, né? Mas enfim. Uhum. E as crianças, hoje em dia, eles gostam de ver essas coisas. Tipo, Lucas Neto, Resident Evil, essas coisas, assim, misteriosas. Só que são misteriosas, bobinhas, né? Né? Então a galera adora, mano. Tipo, mesmo que seja mentira, pra criança ela tá, meu Deus, será que é? Será? Entendeu? É assim. É bizarro, né? Tipo, é Hulk, tá berrando o Hulk BR, tá ligado? Então eu já acho estranho. Aí o Fran e Bel e Nina é um conteúdo muito mais que dizer, né? Então tem aqueles clássicos 3Dzão ali do tubarão voando, que não tem nada a ver, né? A criança no parquinho, é muito mais doces, que... né? E... comidas e tal. E o Fran e Mau Mau mano, é impressionante. Os vídeos da mãe são tipo, ó lá, o velho sem rosto seguiu a Fran. Fomos atrás do velho sem rosto. É, tipo, não sei porquê, mas a mãe quer porque quer fazer esse conteúdo de Hulk BR, tá ligado? É, vídeo mas, também enfim, né? É puxado pro mesmo estilo do outro canal, né? Talvez tentando fazer dar certo, né? Porque a gente vê que tem muito views esses canais deles. Tipo, todos eles têm muito views. É o que surpreende mais, né? Todos esses canais fazem views absurdas. A gente tá falando de milhões de visualizações por vídeo. Então, assim, tá rendendo, né? Exato. Tipo, a gente pode até achar estranho, pode até achar bizarro, pode até achar Hulk BR, mas tá dando view, então eles vão continuar fazendo. Inclusive, né? Você falou aí que a menina já cresceu, né? E não mudou de conteúdo. Inclusive, na thread, a galera comenta muito sobre que ela cresceu junto com outras meninas e essas meninas foram mudando o conteúdo ao longo do tempo, falando de coisas mais adultas, né, mais adolescentes, e ela continua fazendo isso. Então, supostamente, exato, né, ela estaria aí fazendo isso forçado, porque a mãe tá vendo que dá muito view continuar fazendo conteúdo pra criança e força isso. Então, a gente não tem como afirmar nada, mas é o que a galera tá falando, né? Exato, inclusive vamos ver já a thread, né? Já agora que a gente já sabe o que a gente tá falando, já sabe esses canais, vamos ver a thread, né? A thread original começou no Twitter, o usuário SamF5, né? Arroba cancelado xx0, em que se diz: o porquê temos que fazer algo em relação a Bel do canal Bel para Crianças. Desculpa, Bel para Meninas. A thread. E aí começa a thread dizendo: Bel, apelido de Isabel, criou seu canal em 2013, porém seu canal bombou de vez em 2015, junto com a Juliana Baltazar e Júlia Silva, que atualmente já tem um conteúdo para a idade delas. Bem, por isso que vem aquela parte que a gente falou, exato, né? Tipo, tem a galera que tá tipo, por que que elas mudaram o conteúdo e a Bel não? Né? Então gera essa dúvida. O conteúdo da Bel, podemos dizer, continua o mesmo em que ela fazia antes, em 2015, em que ela tinha 9 anos e atualmente ela tem 14. Mas também notamos que o canal não é só dela em si, pois contém histórias, que com certeza não é do estilo dela. Porém, isso não é o pior. Em vários vídeos do canal dela, ela expôs a vida dela de uma maneira exagerada. Tanto que, em um vídeo que foi proibido por conta da sua definição, a Bel vomitou. Sim, ela vomitou em um vídeo e a mãe dela riu e ainda jogou coisas em cima dela. Isso daqui a gente não pode dizer com certeza, né? Porque a gente não viu, exato, esse vídeo, mas se for verdade, é pesado. Mas, assim, mesmo que isso não seja verdade, a gente vai ter outros exemplos de bad vibes, vocês vão entender por que que isso daqui não é legal, tá ligado? Continuando, é dito aqui, ó. Agora mudando um pouco para o fato de vida social da Bel, com certeza ela foi arruinada, já que podemos ver um vídeo, Diário Escolar 15, para quem quiser ver, em que ela é totalmente abandonada. Ninguém senta ao lado dela no ônibus e ninguém fala com ela. Ela é praticamente ignorada. Supostos amigos que estudaram na mesma escola dela, não podemos afirmar, falaram que boa culpa disso é que os pais dela mantêm ela isolada por acharem que ela é superior aos colegas. Falaram até que em uma festa ela não poderia deixar com que ela brincasse com alguém ou falasse com alguém, apenas filmar. Em um vídeo em que ela responde perguntas, ela responde sobre o que questionamos agora. Por que você é adolescente e se comporta como criança? E olha, a menina quase chorando e tem gente que acha que ela realmente quer isso. E nesse vídeo, tipo, é meio bizarro, né? É meio bizarro. Eu não posso afirmar que a menina tá quase chorando, porque eu não sou, tipo, metaforando, né? Exato. Não sou um lie to me pra É, a galera do Twitter estudar, né? A galera do Twitter é juiz, né? Eles decidem, né? Essa é a questão. A galera tem que analisar sempre tudo, mano. Não dá pra afirmar isso.
Eu só sei que é bizarro, porque nesse vídeo, realmente, a mãe passa essa pergunta, a filha responde mais ou menos meia boca, e aí a mãe continua falando por cima e não deixa a menina falar. Então, tipo, é meio bizarro que, independente do que tá acontecendo, você vê que a mãe sempre tenta tomar as rédeas do canal e das opiniões da criança. E aqui que a coisa começa a ficar bem bad vibes, porque depois é dito. Em um outro vídeo que rodou no Twitter, foi sobre ela escolher a mochila para ir para a escola, e preste atenção no momento 21 a 23 segundos, um barulho remetido batendo a mão, e depois a Belle falando que tudo bem os fãs escolherem. Galera, presta bem atenção nesse vídeo, que esse vídeo pra mim é o que me define bad vibes nesse canal inteiro, tá ligado? Pra mim não é questão dela estar tendo um canal no YouTube, porque muitas crianças estão no YouTube porque querem, muitas não estão ali porque querem, esse é o problema, essa é a verdadeira incógnita, mas esse vídeo pra mim resume por que que esse caso todo, essa, né, polêmica toda é tão ruim. Por que que eu tô mal com esse caso e por que que eu não concordo com nada que tá acontecendo aqui? Vejam que a mãe vai virar e falar, ó, tem duas mochilas, a galera no Instagram vai escolher qual mochila você vai usar na escola. E aí é triste porque, tipo, a Belle deixa bem claro que ela quer uma mochila específica, ela quer tal mochila, e a mãe vira e fala, não, você não vai usar a mochila que você quer, você vai usar a mochila que eles escolherem. Dá uma olhada nesse clipe, que triste. Essa ou essa? Vamos colocar uma foto hoje lá no Instagram, quando você estiver saindo pra escola? Ou então a gente pode tirar uma agora e eles escolhem qual você usa primeiro. Ok. Essa... do Mickey, da Minnie, ou essa? Vocês vão escolher lá no Instagram, que é Fran_Bel_Nina_Oficial. Sim. Mãe, eu quero ir com essa. Não. Gente. É porque... Faltem naquela, tá? Eles que vão escolher, não, criatura. Mãe, você falou, eu quero ir com essa, mas eles não viram qual é essa. Ah, vamos ver se vocês escolhem a que a Bel quer. Por favor. Só que eles não sabem, tava filmando você. Por favor, gente. Se escolherem a outra, você vai com a outra, não, porque eles que escolhem. Eu quero ir com aquela. Mãe, eu quero ir com essa. Não. Gente. É porque... Ah, mano, tenso, é, né? É muito bad vibes, é muito triste porque, porra, dá pra ver que a mina tem uma vontade, é a vida dela, a mina só quer, tipo, olha que triste, é uma criança que não pode nem escolher a mochila que ela quer ir pra escola. É que a vida dela se tornou um trabalho, né? E isso é inevitável, a pessoa que é famosa na internet, acontece isso. Só que a gente tem que lembrar também que é uma criança, né? Por exemplo, se você fosse o pai dela, vamos dizer assim, ou eu, né? O que eu faria numa situação dessa? Eu acho que é meio lógico, acho que todo pai pensaria nisso. É que se a tua filha tá querendo alguma coisa, você sempre vai querer o melhor pra ela, certo? Sim. E no momento que a pessoa fala, não, a gente tá gravando aqui, lógico que provavelmente ela tava ali na encenação de dizer, não, beleza, vamos lá, deixa a galera escolher. Mas depois, numa inocência, ela vem e fala que queria ir com aquela mochila. Tipo, não, eu quero essa. Que era a vontade real dela, né, naquele momento. E aí a mãe, ao invés de chegar e falar, não, beleza, vamos deletar o vídeo aqui, pelo menos é o que eu faria, né? Vamos deletar o vídeo aqui, a gente não posta essa parte, e você vai com a mochila que você quer, e você fica feliz. Pelo menos é o que eu faria. E a gente vê que isso não acontece, então o que parece aqui nesse caso todo, é que a mãe fez com que esse caso todo, fala de novo. O que parece é que a mãe fez com que o canal se tornasse o principal aqui, e não a filha, no caso, as vontades da filha, né? Então, claro que a gente não vai afirmar nada aqui, óbvio, mas é o que parece ver nesse clipe, né? É triste porque parece que o canal vem primeiro e a filha vem depois. É o que parece. Ela é primeiro uma youtuber e depois uma mãe. É o que você falou, cara. Se fosse comigo, na hora eu ia falar, tá bom, meu amor, então a gente vai com essa mochila porque você quer. Mas não. Esquece o vídeo, né? Não, pra ela é tipo, foda-se o que você quer. É, vai ser o que a galera tá mandando nas redes sociais. Eu acho que o pior é isso, tipo, eles já são grandes, mano. Eles já têm 7 milhões. Eles precisam de, tipo, não, precisa movimentar o Instagram pra fazer a galera votar. Não, você não precisa, cara. Eu fico muito bad vibes com vendo esse vídeo. E não é só com esse vídeo, não, tá ligado? Porque tem esse vídeo aqui, ó, da Coca-Cola. Olha, tipo, a educação que a mãe dela tem com a criança. Pra mim, isso daqui eu fico pasmo. Olha só. É porque fez sim. Ah, pode, né, Nina? Aqui, já... mãe, não dá pra tomar. Dá um canudo.
Quero tomar tudo. Eu vou tentar, mas eu não gosto. Então, imagina aí você tomando uma coisa que você não gosta, que você odeia. Você é. Tá bom, para de falar e toma. Eu vou tomar. Vamos lá. Gente, eu vou tomar de uma vez. Ai, meu Deus. Ai, será que eu vou conseguir ganhar esse ponto? Ai. Mas eu não gosto. Eu não vou fazer charminho, Nina. Sim. Ai, será que a gente vai conseguir, Nina? Não gosto de água com gás, não gosto de nada. Então vai perder. Mas eu vou beber de uma vez só. O que me ajuda é tampar os ouvidos, então. Mãe, não dá pra eu tomar. Quero tomar tudo. Mas eu não gosto. Vamos tentar, mas eu não gosto. Então, imagina aí você tomando uma coisa que você não gosta, que você odeia. Você é. Tá bom, para de falar e toma. Eu vou tomar. Vamos lá. Gente, eu vou tomar de uma vez. Cara, chega um ponto de ser tão nojento em que a menina literalmente tampa os ouvidos porque a mãe grita e berra de mandona com ela, tá ligado? Eu fico pasmo com a falta de respeito que a própria mãe pode ter com uma criança. Isso pra mim é ridículo, tá ligado? Isso me deixa muito mal. Pra você ver como, tipo, a mãe não se importa com o fato dela ser a filha dela. Só se importa com, tipo, você vai fazer o que eu quero porque é o nosso trabalho, porque a gente é youtuber. Mano, e chegou um ponto em que essa situação não tá ficando mais nas redes sociais, né? Agora aconteceu que o Cidade Alerta, aqui de São Paulo, começou a fazer reportagem sobre isso, começou a passar isso na TV aberta, e eles estão usando muito esse clipe, esses dois clipes específicos, em que é uma em que é uma brincadeira, em que a mãe dá pra Bel Eno, né? É sal de fruta. Sal de fruta. Tipo, mano, olha que brincadeira imbecil, tá ligado? É, tipo, colocar coisas misteriosas na boca da criança. E dá sal de fruta, mano. A criança, tipo, clara... Ai, tá tudo errado. Pra que fazer isso com uma criança, tá ligado? Tudo por vir. Ou outro. O outro aqui é literalmente, tipo, o desafio do cheira, lambe, não sei das quantas. E aí, tipo, ela faz com que a Bel lamba um polvo. Tipo, um polvo morto. Claramente ela não gosta da Coca-Cola, não gosta do polvo, né? Ela não sei se ela tá incomodada em gravar, mas a situação em si é incômoda. Você sente isso vendo o vídeo, né? E falando como a gente assistindo o conteúdo, né? Só que, cara, é complicado porque você já tem uma base de fãs gigantesca. E aí eu te pergunto, Lion, você quando já é grande no YouTube, vamos usar a gente como exemplo aqui. A Central hoje, se a gente quiser falar sobre algum tema que não seja relacionado com videogame, se a gente quiser emitir uma opinião sobre qualquer coisa que esteja acontecendo no mundo, na internet, eu aposto que vai ter um número X de pessoas que vai querer ouvir nossa opinião. E a mesma coisa no caso dela. Eu aposto que tem muita gente ali que tá ali por elas, pelo conteúdo delas, não em si, mas por elas, né? Então, se ela mudar o conteúdo, se ela conseguir começar a fazer uma coisa mais adulta, não essas brincadeiras que não são legais de assistir, pelo menos pra mim, não... Eu acho que daria de boa, eles continuariam ganhando dinheiro, não afetaria o financeiro da família, entendeu? O que eu vejo aqui são conteúdos cringes, é basicamente isso, cringes e eu entendo a revolta do público vendo isso, entendeu? Eu acho que pra mim o que mais revolta a galera é a maneira que ela trata a filha, sim, sabe? Também. Tipo, dá pra ver que a filha não é tratada, tipo, como uma filha, ela é tratada como, tipo... Uma criadora de conteúdo. Uma criadora de... É, ela não é uma mãe, ela é uma executiva e a menina é só uma matriz no YouTube. Então eu fico triste, porque infelizmente é o que tá acontecendo hoje em dia. A gente vê muitos, né, fazendo isso. A gente vê canais, por exemplo, que... Eu não sei se foi o caso aqui, mas tem canais que o bebê nasce, ele já vira um YouTuber e fica fazendo vídeo o dia inteiro sobre o bebê. Ah, troquei a fralda do bebê, comprei tal coisa pro bebê. E o bebê faz um ano do bebê e continua fazendo conteúdo e sabe lá onde vai parar isso, né? É complicado. O pai, ele tem direito sobre, né, os bens do filho, por exemplo. Então, se você vê ali uma mina de ouro num moleque, numa criança, você vai fazer isso? É moralmente certo isso? É de se questionar, né? É de debate. Essa é a grande questão. A gente tá numa geração em que a galera só quer saber de... ser famoso, de ganhar dinheiro com o YouTube, de ser reconhecido, tá ligado? E as custas do quê? As custas da infância da sua criança, as custas da privacidade da sua família? O Pyong teve um filho e fez um Instagram, tu viu? Ele fez um Instagram pro filho, mano. O Pyong perdeu o nascimento do seu filho porque tava no Big Brother, cara. Então assim, eu fico pasmo com o nível que a galera tá levando, sabe? Eu fico pasmo com...
o nível que tá decaindo, infelizmente, a nossa geração. A nossa geração não se importa mais com o que é certo, a nossa geração não se importa mais com o que nos faz bem. Eles só querem saber de crescer a qualquer custo. O BR Crescedor teve uma filha, não sei se tu sabe. Acho que agora ela já deve estar com 1 ou 2 anos. E eu não vejo ele expondo a filha dele. Eu vejo ele postando uma foto de vez em quando, porque ele é pai, né? Que é uma coisa normal, mas ele não trata a filha como uma estrela por ser filha dele, entende? Provavelmente essa criança vai ter uma infância, digamos, entre aspas, normal, né? Então, assim... E se ela quiser, ela que vai criar o canal dela e crescer, tá ligado? Exato. Não, tipo, o pai expor a criança. É isso que eu acho. Se eu tivesse um filho, eu não tenho ainda, mas se eu tiver um dia, eu não vou obrigar meu filho a ser famoso. Se ele quiser fazer isso, ele faz. Ponto final. Exato. Então, cara, isso daqui levanta muitos debates, isso daqui levanta muitas questões. Eu só sei que pra mim tá errado, pra mim tá moralmente errado. Eu consigo completamente entender a revolta da galera. Não posso dizer em questão de direitos, né? Não posso dizer em questão legal, porque tá eu não manjo disso. Tá certo ou errado, né? Exato. Deixo isso pros advogados aí do YouTube, né? E se... Só sei que pra mim é bad vibes, cara. E eu não concordo com e nada. E também, se tiver alguma coisa, agora como chegou na televisão, de fato, provavelmente isso vai ter uma repercussão muito grande... E provavelmente até o Ministério Público pode, né, intervir nisso, até acho que juizado de menores, eu não sei os nomes exatos, mas provavelmente alguém que entende disso e que pode fazer alguma coisa, investigar realmente, né, a fundo, faça, né, porque é interessante. É, exato, a questão é que se tiver algum podre aí, vai acabar saindo, né, se tiver alguma coisa aí, alguém vai investigar e a verdade vai vir à tona, né, a justiça vai ter que acontecer. O importante é que tá todo mundo falando disso e que algo vai ter que mudar, né, eu espero que seja pra melhor. Bem, agora que vocês estão cientes de todos os fatos, né, que a gente tem sobre esse caso da Bel para meninas, né, da Fran para meninas, whatever... Eu pergunto pra vocês, o que vocês acham de toda essa situação? O que vocês acham dessas crianças youtubers? O que vocês acham desses pais que estão expondo seus menores pra conseguir fama e dinheiro? Deixa sua opinião nos comentários e bora debater sobre o que tá acontecendo aqui, beleza? Não se esqueçam também de se inscrever e clicar no sininho de notificações pra não perder nenhuma novidade. Enfim, quem falou com vocês foi o Lion e o White, muito obrigado pela sua atenção, espero que vocês tenham um ótimo dia, uma boa sorte nos campos de batalha e até mais, valeu!